brought here by the power of man. That was just a moment in time, and one will never forget. I remember the rain on the roof that morning, and all the things that I wanted to say. The angry words that came from nowhere without warning, that stole the moment and sent me away. And you standing there at the doorway, crying, and me wondering if I'd ever be back. I said I didn't come here to the power of love, love by grace. And I remember the road just went on forever, just couldn't seem to turn that car. Like a long lost treasure, a phone booth that just could not be found. You standing there at the doorway, waiting, and the moment when we lay back down, I said I didn't come here to leave you. I didn't come here to isso, mas... São assuntos meus, Leila, particulares. Não conheço ninguém mais cínico do que você. Leila, se intrometer num assunto desse, você só pode se rebaixar. Eu nunca fui tão humilhada em toda a minha vida. Todo mundo me avisou, até a mãe dela me avisou. Eu fui um imbecil. Vocês me traíram de uma forma trágica. Mas do que você tá falando, Leila? Nega. Leila, peraí. Nega. Peraí, esse negócio tá carregado, Leila. Quero ver você ter coragem de negar agora. Nega, eu te meto uma bala na cara, nega! Negar o quê? O que eu vou negar? Não! Não é você que tá merecendo uma bala, não. Eu tô com mais raiva dela! É ela que eu tô querendo... Nega! Tá vendo o que você fez? Tá vendo o que você fez?
Calma. Calma. Eu já estive lá, já tá tudo sob controle. Eles estão duvidando da própria Fátima. Meu Deus, esse caso pra mim não tinha a menor importância. Você é a mulher da minha vida. E a gente vai sair dessa juntos. A gente tinha que se mandar desse país, meu amor. E beijinho doce foi ele quem trouxe de longe pra mim. Canta comigo, sua vagabunda! Canta que eu tô mandando! E beijinho doce que ele tem. Depois que beijei ele, nunca mais amei ninguém. Que beijinho doce. Por que você não aproveitou o tempo que você passou na penitenciária pra estudar canto? Você sempre cantou tão mal. Lembra que eu disse que você parecia um peixe-boi cantando? Suspiro dobrado, que amor sem fim. Essa taquara rachada, você nunca teve voz. Sempre pegou carona no meu talento. Você sempre foi segunda voz, a vida inteira. Você nunca conseguiu se destacar. Nem na carreira e nem na vida. Sempre viveu na minha sombra. Lembra quando os meninos da nossa rua só queriam me namorar? Você ficava ali, sozinha, olhando. Você já me odiava nessa época? Porque eu, apesar de tudo, tenho pena de você. Pena? Junto por Deus, pena eu tenho. Porque pra mim você nunca passou de uma coitada. Para aqui! Agora sai! Então é aqui que você quer me matar. Então mata. Atira. O que você tá esperando? Atira. Desgraçada. Maldita. Maldito dia que eu te conheci. Maldito dia que você veio ao mundo. Mas agora chega. Eu vou corrigir o erro que Deus fez. Eu vou te mandar pro inferno! Atira. Aperta esse gatilho se você tem coragem. Atira. Você não tem coragem. Sabe por quê? Porque você não é uma assassina como eu. Uma coisa eu tenho que admitir, Donatella. O Marcelo te amava de verdade. Ele não ia se separar de você pra ficar comigo. Você. Vamos, criatura. Você foi pego com a boca na botija. Agora não tem saída. Diga que veio. Mostre quem é, vamos! Eu prefiro esperar o delegado, hã? Uma máscara! Gente! Oh. Ele tava disfarçado de Debbie? Então era você? Ah.
E o pior é que não podemos fazer nada contra o cadeirudo. Oh, ótimo, Eretíssima. Como não se pode fazer nada se ele atacou mais de 30 mulheres nos últimos tempos? Mas atacou como, homem? Me diga. Nunca tocou em ninguém? Se as próprias vítimas são as primeiras a declarar que apenas se assustaram com a sua presença, eu já dei até uma olhada em meus códigos e concluí. Não houve infração que justifique a detenção da criatura. Portanto, nós vamos ter que soltar o cadeirudo, sim. Não, Meritíssima, a senhora não tá me entendendo. E se ele voltar a atacar de novo? Não vai fazer isso, não. Não é? Agora que sua identidade já foi desmascarada, perdeu a graça para você. Mas não se preocupe. Nós não vamos lhe afastar do convívio social. Pode continuar aqui em Greenville, mas com uma condição. Eu vou lhe recomendar para um tratamento psiquiátrico. E somente o psiquiatra é quem vai dizer quando lhe dar a alta. Portanto, trate de nos prometer agora. Nunca mais vai bancar o cadeirudo outra vez. Eu prometo que nunca mais vou assustar nenhuma mulher de Greenville em noite de lua cheia. Podem apostar. Sair daqui!